Há muitas praias tropicais de renome internacional, mas Varadero, em Cuba, continua a ser, sem sombra de dúvida, uma das mais famosas do mundo. Um braço de terra de beleza sublime que se estende ao longo de 22 quilómetros na península de Ricacos, província de Matanzas. Varadero representa o espírito das Caraíbas em estado puro. Um mar quente de águas azul turquesa e quilómetros de areia branca e fina fazem desta parte da ilha um autêntico paraíso. Uma joia da natureza perfeita para o descanso, o desporto e a aventura. Navegar nas águas cristalinas é um prazer inigualável. Atividades náuticas como o kitesurf ou a vela estão em alta. As possibilidades de prazer neste paraíso natural são infinitas. Às pessoas que vêm até à nossa ilha desfrutar da natureza, das nossas praias, brindamos com o sabor de Cuba. Os nossos coquetéis estão repletos de história da cultura cubana. Uma história ligada a Ernest Hemingway que popularizou os mais conhecidos coquetéis da ilha. Varadero é um destino de férias de luxo onde a cultura, o prazer e a natureza se conjugam para oferecer o melhor de Cuba.